Fala galera, estamos começando mais uma aula, é isso aí, de Audition. Galera, nesse vídeo aqui, desculpa a brincadeira, né? Foi meio esquisito. Nesse vídeo aqui eu vou gravar simplesmente o processo aqui da inserção dos outros áudios que eu peguei lá no SoundDogs. SoundDogs não, SoundDogs aliás é um site que vocês podem baixar áudios também, tá? Mas no freesound.org. E eu vou deixar disponível caso alguém, né, queira ver, queira acompanhar, tá? Então vai ser um processo aqui talvez um pouquinho mais longo. Se você já entendeu o processo, pode seguir para a próxima aula, tá? De qualquer maneira, vai estar registrado aqui todo o passo a passo aqui, essas novas inserções, tá? Não vou falar de nada novo, não vai ter nenhuma ferramenta nova aqui, eu simplesmente vou inserir esses novos áudios e dar uma ajustadinha de leve no volume, ainda não entendendo isso como uma mixagem, tá? A mixagem a gente vai fazer quando a gente tiver com a edição aqui de som já mais arrematada, né? Com pelo menos a grande parte dos áudios aqui, tá bom? Então é isso, vamos lá, né? Sem mais delongas, eu vou compartilhar aqui, deixa eu deixar, deixa aqui nesse cantinho mesmo, essa tela. O vídeo eu vou jogar lá para cima, tá? Aquele esquema, fica maiorzinho, fica mais maneiro. Beleza? Então vamos lá, né? Eu já tinha inserido aqui alguns sons, né? Caminhão, vou aumentar um pouquinho para ficar mais fácil. Caminhão motor. Tá, vamos para a próxima etapa. Deixa eu colocar aqui o fone que fica melhor. Um detalhe, eu tô com o monitor de referência, só que como eu tô gravando aqui e o meu microfone está aberto, se eu deixar esse microfone, os fones as caixinhas de referência, né, os monitores de referência, num volume um pouquinho mais alto, vai dar retorno aqui e vai ficar um eco e tal. Então por isso eu vou desligar a caixinha e vou usar o fone, tá? Depois a gente também pode conversar um pouquinho sobre fone e retorno, tá? Monitor de referência. Bom, então vamos lá. Eu já inseri aqui o som do caminhão passando. Aqui a gente pode colocar passos de novo, né? Então eu vou voltar para minha faixa de passos, vou dar um solo nela aqui, tá? Vou dar um zoom. Vou logo copiar esse bloco aqui. Bom, eu disse que não ia falar nenhuma coisa nova. Eu posso agrupar aqui, tá? Se eu quiser, ó. Eu posso agrupar para selecionar todo mundo junto. É uma ferramenta. E eu posso dar um merge também, ó. Que ele transforma tudo numa coisinha só. Tá? Mas isso eu vou deixar assim. No próximo vídeo eu comento sobre isso. Então vamos lá, ó. Vou apertar Alt, arrastar para os novos passos. Aqui, né? E aí eu vou sincronizar, tá? Então esse passo aqui, essa etapa aqui é de sincronização apenas, tá? Então, o primeiro passo, então, já foi. Segundo passo. Outro detalhe, eu posso visualizar o vídeo pelo cursor, né? Arrastando aqui, né, na linha do tempo. E também, quando eu estou com o clipe selecionado, se eu movo ele, ó, eu vejo exatamente onde o começo do meu clipe, tá? Essa posição aqui vai estar me dizendo a posição do no vídeo também, né? Ó. Então eu consigo fazer primeiro passo, segundo passo, terceiro passo, quarto passo. Quinto passo aí a gente aqui vê o poder da edição. Olha só, aqui ele está bem atrás, né? Em relação à beirada da calçada. Nesse passo aqui é como se ele desse mais um passo que a gente não está vendo, né? Aqui ele já, ó, você tem um raccord, né? Uma continuidade de movimento, mas dá para ver que ele veio lá para frente, né? Tem mais esse passo.
E um passinho final de ajuste. Vou colar ele ali, aqui. Pronto. Tá? Então já inseri os passos. Tem o carro passando, né, em primeiro plano, então agora eu vou procurar o som do táxi. Então, caminhão. Vou criar uma faixa nova. Track. Vou criar logo algumas, tá? Então aqui, carros. Eu posso ter mais de um. Então, carros passando eu vou colocar aqui, tá? Não só esse, mas outros carros eventualmente. Aqui eu vou botar esse som do táxi passando. Vou procurar aqui no meu Media Browser, tá? Aí eu vou ter que tocar e ouvir, né? Tenho esse carro passando. Tem o som desse carro passando. E esse outro, tá? Vou tentar primeiro com esse aqui mais curto, tá? 40, tá numa velocidade mais baixa. Vamos ver se funciona, né? Então, arrastar aqui para carros. Aqui tá o ponto de passada, né? Então já vou cortar logo aqui. E o carro vai passar aqui, né? Ó. Então, aqui é... Ele passa bem no meio, ó. Vou botar ele aqui, ó. Vou botar aqui solo pra gente ouvir ele também. Tá, aqui como eu não tenho o som exatamente no tempo, tem uma ferramenta aqui, ó, que é esse cara aqui. Clip Stretching. Que eu posso tentar dar uma colhida, você tem que ser muito pouco, tá? Senão ele começa a deteriorar o som. Posso tentar dar uma diminuidinha nele. Ó, eu cliquei nele aqui. Quando eu aperto ele, ó, um íconezinho no cantinho aparece. Eu posso clicar e arrastar, que eu espremo ou estico. Vou espremer aqui. Ó, ele está 77%. Vou colocar aqui agora um pouquinho mais para cá. Vamos ver se não detonou muito. Na verdade, acho que eu quero fazer o contrário, né? Deixar ele mais lento. Tá vendo aqui, ó, 130% já não deu aqui. Para eu esticar tem que ser pouquinha coisa. Opa, aqui, né? 110%. Vou deixar 100% mesmo, vou dar um fadezinho aqui, tá? Desligar o time stretch. Esse aqui também é um clássico que a gente vai fazer a panorâmica, né? Então o som vai começar das caixas da direita e vai passar para a esquerda, tá? Bom, vamos seguir. Aproveitando que eu já gravei esse carro, quer dizer, gravei não, né? Que eu coloquei esse som desse carro, eu vou inserir o som do carro lá mais adiante, que quando ele para, né? Ó, aqui. Que é a hora que ele para, né? Se eu quiser, eu posso até inserir uma marca, tá? Ó, apertei M, inseri uma marca. Posso deixar aqui, né? E agora eu vou procurar esse som de carro parando, né? Aqui, ó, car passing, aqui, ó, carro, start and stop. Aqui o piso, né, é um piso meio de cascalho e tal. Vamos usar esse mesmo, tá bom?
Aí ficou exagerado, né? Mas vamos ver esse. Aqui o carro parado. Carro passando. Vamos a esse, tá? Então esse aqui, ó, carro... Esse aqui, né? Pneu parando e tal. Então eu vou pegar aqui na mesma faixa de carro. Eu vou colocar aqui. E eu vou aumentar um zoom aqui. Opa. E eu vi aqui esse trechinho. Deixa eu ver esse pedaço da frente. Tá, vamos ficar com esse aqui. Essa primeira parte. Ah, bom, ele não parou, né? Passou, na verdade. Vamos ver aqui se ele para. Tá. Vamos colocar esse. Separei esse, vou separar outro aqui pra gente ouvir. Então tem esse carro parando aqui. Carro parando e partindo, vamos ver. Bom, esse carro aqui tá mais pra uma caminhonete, né? Não tá... Posso brincar um pouco, de repente depois eu tiro umas frequências mais graves. Posso dar uma brincada, tá? Vamos ver se tem mais algum. Carro parando, carro passando. Esse aqui já foi. Porta de carro. Tá, vou tentar usar esses dois aqui. Vamos ver o que vai dar, tá? Aqui tem um barulho, tem uma porta, né, ó. Vou cortar logo isso aqui, esse pedaço. Já junto esses dois, ó, pronto. Coloquei minha marca, né? Então posso voltar aqui para ela. E vamos botar então essa parada aqui primeiro. Aqui é a hora que ele para, né? Então, vamos ver se isso aqui funciona. Posso até fazer assim, ó. Cortar, pegar só essa primeira parte. E esse estalo eu posso usar bem na hora que o carro dá uma descida aqui, ó. Bem aqui. Ele dá uma viradinha. Vou botar aqui. Aumentar um pouquinho aqui. Fadezinho. Essa derrapada a gente tira. Vamos ver se vai dar certo. Beleza, rolou, né? Agora, como eu vou ter dois sons, né? Eu vou ter o som do motor. Eu posso até colocar aqui, ao invés de caminhão, motor, eu posso botar assim, ó, veículos, motor. E aí eu ponho o som do carro aqui em cima também, tá? Que aí eles se sobrepõem. Então vou pegar esse som aqui do carro. Aqui vai ter a saída, né? Posso até fazer assim porque é mais curto. Esse aqui é o som da saída. Tá, vou fazer isso aqui. Depois a gente tenta dar uma melhorada nesse som. Então vou colocar aqui o som do carro, então tá vindo. O som do carro. Então posso deixar aqui ele se aproximando. Vou cortar esse fade aqui e fazer o meu fade aqui. Depois, ó, ele chegou, parou. E vamos ver. Vou ligar aqui os 2. 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . . . 。 . 。 . . . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . . 。 . 。 Obrigado.
Tá, e aqui ele já sai. Então aqui, ó, começou a sair. Vou cortar aqui, pegar essa parte. Tem um... Esse agudinho aqui é legal, vou deixar ele. E vou botar lá. Então, ó, chegou aqui, já vai sair. Vou pegar aqui. Também dá uma... Jogar pra cá, vamos ver se funciona. Tá? E aqui eu já faço meu fade. E aqui já cortou, ó. O carro já tá longe, então já vou fazer assim, um corte mais brusco, tá? Beleza. Então o carro tá aqui. Vou voltar. Lembrando que aqui eu ainda não tô ajustando o volume nem nada, tá? Só um ajustezinho de leve, aquela coisinha bem de boa. Vou aqui agora. Colocar aqui o som de cigarro, de isqueiro e cigarro, tá? Então, carros, veículo motor. Essa faixa aqui agora vai ser isqueiro. Pode até ser na mesma, tá? Isqueiro, cigarro. Nesse caso, eu acho que sempre o isqueiro vem depois, vem um depois do outro. Dá para usar numa mesma faixa. Se não der, a gente muda. Bom, aqui então no isqueiro, vamos procurar aqui, né? Que eu coloquei a cidade, cigarro. Cigarro eu tenho esses aqui. Bom, tenho esse som, né, do isqueiro, né? E esse aqui da puxada do cigarro, né? Ó. Então esse aqui tá bem tranquilo. Então vou pegar aqui o isqueiro acendendo. Eu vou jogar aqui. Tá, joguei aqui nessa faixa. Isqueiro, cigarro. E vamos ver a hora, o momento exato em que acende, né? Pegou o isqueiro. Ó. É aqui. É a hora que acende. Nesse frame. Então vou pegar aqui o meu áudio, ó. Do isqueiro. E jogar. Para ficar perfeito, eu vou cortar aqui. Pronto. No lugar certinho, né? Se quiser ser perfeccionista, posso pôr até o som do fogo, né? Mas eu vou botar aqui só o som dessa puxadinha aqui do cigarro. Aí um detalhe. Eu tenho o som da puxada, né? Ou seja, a brasa vai queimando. E tem os sons de movimento, de pegada, tá? Isso a gente pode adicionar depois. A sugestão é que a gente fazer um Foley, tá? Para fazer esse tipo de som. E a gente pode fazer aqui também. Então vamos lá. Mas vamos primeiro com os sons de banco, tá? Então esse som aqui do foguinho, né? Vamos pegar aqui. Cigarro, cadê? Smoking. Vou pegar esse menor aqui, porque o outro é bem grande. Vou pegar esse menorzinho aqui. Esse tem até claquete. Ó, então vou pegar aqui.
mais uma vez, né? Tá dizendo que o sample rate é diferente. Lembrando que a minha faixa aqui, o sample rate, a minha faixa não, a minha sessão, né, de edição aqui, o sample rate está a 48 kHz e esse áudio está a 44. Como é que eu verifico? Aqui, ó. Venho aqui no áudio. 44 kHz, tá? Claquete a gente vai tirar. Vamos ouvir aqui o... Dar um solo para ouvir só o cigarro. Vou pegar esse aqui, ó. Mais ou menos aqui, um sonzinho de brasa. Já vai dar conta do recado. Então aqui, na hora que ele acendeu, aqui já posso colocar. Mas está com bastante ruído aqui, né? Vamos tentar o outro mesmo, tá? Vamos lá. Pegar o outro áudio. Ok, também. Esse aqui o volume tá baixo, ó. Ó, vou usar isso aqui para recortar. Subir o volume disso, ó, eu dei 2 cliques no áudio, ó. E aí eu vou selecionar e vou subir o volume, ó. Beleza? Voltar para o multitrack. Pegar esse pedacinho só. Ficou alto, né? Vou baixar um pouco. Pronto. Aí aqui tem a baforadinha, né? Deixa eu ver se aquele outro áudio tem. Smoking. Eu acho que tinha. Aqui no finalzinho, né? Isso aqui também, esse som eu vou gravar no Foley, tá? Então não vou pegar de banco, não. Que mais? Aí ele pede o cigarro. Vai acender também, ó. Aqui ele acendeu. Nesse frame, eu vou pegar o mesmo barulhinho aqui, ó. Vou duplicar. Jogar aqui. E eu pegaria outro áudio, tá? Porque quando a gente começa a repetir, a repetição ela começa a ficar muito nítida, ainda mais numa distância muito pequena dessa. A gente percebe que é o mesmo som. Mas tudo bem. Bom, agora, deixa eu salvar. Agora eu vou colocar... Que som que eu preciso colocar aqui ainda? Ah, tem os sinos, né? Que quando ele pede o cigarro, no original, né? A gente vai pegar aqui, eu tenho os sons desses sinos. Então quando ele fala aqui... Até ligar o original aqui de novo, ó. Excuse me, do you have a light? Tá vendo? Lá de fundo entra os sons dos sinos. Então aqui eu vou colocar sinos, na faixa nova aqui. Sinos. E vamos ver aqui, né? Deixa eu ouvir. Vou ouvir os dois, tá? Vou ouvir esse sino aqui também. Acho que esse outro aqui tem mais variação, então vou usar esse, né? Pela onda, né? Aqui, ó, olhando o waveform, aqui tem uma variação rítmica que tem 2 notas, ó. Tum, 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 tum. Depois faz o som numa nota só, quer ver? Ó. Tum, tum. Tá? Então vou usar esse. Então na hora que aqui ele tá aqui, ele fala, né? Tem cigarro? Aí entra os sons do sino. Então eu vou colocar aqui.
botar só esses. Tem voz aqui no fundo, mas como isso vai estar muito lá embaixo o volume, tá? É bem tranquilo. Deixa eu ver o atalho aqui de mixer, aqui ó, para vocês. Alt 2 e Alt 1 também. Se vocês apertarem Alt 1, Alt 2, vocês podem trocar do mixer para o editor, tá? Aqui no mixer já tá sinos, ó, o volume dos sinos. Tá, vamos por enquanto botar aqui menos 21, vamos ver. Vamos botar todos os sons. And an extra cigarette. Desligar a faixa guia, né? Até renomear aqui para guia. Áudio guia. Baixar um pouquinho o volume. Pronto. Tá? Depois a gente pode, obviamente, fazer um ajuste fino. Posso colocar um reverb também, para ficar mais distante. Depois a gente trabalha um pouco isso. E tem a maçaneta do carro. Aqui, ele tentando abrir. Deixa eu ver se eu tenho uma razoavelmente interessante. Tem essa aqui, vamos ver. Não tá legal. Opa. Tá, essa aqui a gente também pode gravar, né? Gravar uma maçaneta de um carro é bem fácil. Só ir ali gravar. Por enquanto eu vou deixar aqui dessa maneira, tá? Vou colocar aqui. Ele vem, ó, aqui a gente vai ver o movimento dele também, ó, puxando. Então aqui é a hora que ele puxa, tá? Então vou pegar, colocar bem aqui. Essa puxada. E eu botei em sinos, né? Aqui eu vou botar em... Posso pôr em carros ou posso criar uma faixa também. Vou criar aqui, ó. Alt A. Abaixo de carros. Maçaneta. Tá? Então, beleza. Por enquanto, são esses os sons aqui que eu tenho, tá? Eu vou agora... Na próxima etapa, a gente pode fazer um foleyzinho de respiração. Vou ligar essas faixas de áudio aqui das vozes, tá? E vamos ver como tá ficando. Por enquanto, ainda só a edição básica, né? Sem a mixagem. Estou só colocando sons, então eles estão ainda crus, né? Sem nenhum tratamento. Tem um fadezinho, um ajuste mínimo ali de volume. Táxi! Táxi! Licença, você tem um isqueiro? E um cigarro extra? Obrigado. Nada melhor do que um cigarro matinal. Café e cigarro. Você não ia acreditar nesse sonho que tive. Sonhei que estava em casa de novo com minha mulher. Estava sentado na cozinha junto com ela, bebendo meu café, fumando meu cigarro. E minha esposa disse: amor, que não falta trabalho hoje. E ficamos juntos só nós dois como agora.
Ela não tá mais viva, mas um café seria legal, assim como no sonho. Beleza? É, é isso, né? É legal como vai criando um corpo, né? Inicialmente a gente estava só com áudio guia, né? Então, quer dizer, só com as vozes, né? Então, Licença, você tem um isqueiro? e a gente vai adicionando. Acho que nesse primeiro momento, o som ambiente, essa cama que eu falei dessa ambiência, que são esses três áudios aqui, essas três faixas, ela tá mais encorpada porque você tem três faixas se somando. Depois fica meio sem gracinha, assim. Então a gente vai adicionar alguns sons aqui, vai ser legal, vai dar mais corpo, né? Mas enfim, vamos ouvir aqui, ó. Primeiro essa cama, depois esse som aqui do amanhecer, né? Que dá uma presença. Posso até jogar aqui, ó, uma cópia. Não sei se essa faixa, se esse áudio é grande o suficiente para a gente brincar um pouco com ele. Acaba aqui. Pra cá tem mais. Então, ó, vamos ver o que tem aqui. Melhor do que um cigarro matinal. Café e cigarro. Você não ia... Ó, pode ser bacana, né? De repente até somando com esse. Enfim, para dar mais uma pressãozinha aqui. O som da construção ao fundo, né? Vamos ver os três. Tá? Que eu posso também repetir um pouquinho depois. Dar uma repetida aqui, ó. Aqui tem som, de repente. Por aqui, tá? acreditar nesse sonho que tive. Sonho que tava em casa de novo com minha mulher. Tava sentado na cozinha. Aqui, como eu dei esse zoom, é bom dar dei um zoom não, como eu joguei aqui, dá um fadezinho. Só não sumir de uma vez. Depois a gente vai adicionando a porta. Depois os passos. Né? Depois o som do arzinho do caminhão. Depois o som do motor do caminhão. Sons de carro passando. A maçaneta da porta. Acabou que eu pus em cima, né? Maçaneta. Vou jogar aqui. Meu cigarro. Agora tem que. Eu tirei da sincronia. Aqui, na hora que puxa. Pera aí. Não, esse é barulho. Agora, pera que agora deu nó na cabeça. Tirar todo mundo do solo aqui. Esse aqui é barulho de carro, então a maçaneta é essa aqui, né? Aqui. Maçaneta. Isso, beleza. Né? Carro, maçaneta e veículo e motor. Nesse pedacinho aqui. Beleza. Então a gente tem, né, todos esses sonzinhos aqui, né, que estão dando essa sonoridade, né, que a gente ouve essa massa, mas é feito por esse monte de coisinhas. Quanto mais camadas a gente colocar, mais rico vai ficando. Claro que sempre tem um limite, né, que pode ser que em algum momento isso fique poluído, mas como a gente consegue também trabalhar os níveis, os volumes, dá para fazer muita coisa, tá? Então, se você ouvir um som e achar que está faltando alguma coisa, você pode usar esse som e adicionar outros para criar uma ambiência ou criar uma sonoridade, tá? Bom, lembrando, né? Salvar. Sempre salvem. E no próximo vídeo a gente vai fazer começar a trabalhar com Foley. Vamos fazer o Foley, tá? Vou fazer aqui uns barulhinhos de respiração,
de pegada, esse tipo de coisa. E depois a gente vai fazer um tratamento em algumas faixas, tá? A gente vai dar uma tratada na voz, porque ela tá muito limpa, né? Então a gente vai colocar uma reverberação para parecer que tá mais nesse espaço, na rua, de repente trabalhar uma equalização. Então a gente vai ver alguns filtros, tá? Para tentar dar uma melhoradinha. É isso, gente. Valeu e até a próxima.